muito pai. Fora. Bravo, Betty. Qual é o meu pai? Slepe, meu pai. Fora. Bravo, Betty. Luva. Yep. Que é o meu pai? Bravo, Luva. Fora. Bravo, Betty. Morale. Fora. Bravo, Luva. Mene, meu pai. Fora. Bravo, Betty, Luva. Já, qual é o Micho? Fora. Bravo, Micho. Este, Luva. Fora. Bravo, yep. Bravo, bravo, pseto. Ma qual è il mio pseto? Qual è il mio pseto? Ma qual è il mio pseto? Ma qual è? Ma qual è? Ma qual è?